Esse lado só tá faltando aterro. Foi puxado o piso, olha. Mas também pegou um pezinho fininho, foi? Piso grosso da. É, que foi o que eu tava vendo. É assim esses outros, pega um pouco minha terra ainda. Tem uma terra me ensinando ele, né, pai? Ele machucou o pé. Uhum. Tá, tá mesmo. É. Que é o tamanho desse porco, mãe?